Seu pai, Akhenaton, passou a esfera adiante. Tutankhamon queria restaurar o equilíbrio e entregou-a aos sacerdotes de Amon. Mas Isidora distorceu o ritual em nome da vingança. Ela traiu os próprios deuses. Permita que eu entre no paraíso eterno e na montanha, um dos teus favoritos. Você é um ladrão! Um profanador! Você rouba dos mortos? Dos deuses? Sim, panturra! Bêbado! Depravado! O seu olhar é o de luxúria?